Crianças cegas e com baixa visão assistidas pelo Instituto de Cegos da Bahia experimentaram um momento lúdico e divertido em uma pista de patinação no gelo. Esse se equipando é o Davi. Ele não enxerga desde que nasceu. Tem glaucoma congênito e aos 12 anos sabe que isso não é nenhuma barreira para seu novo desafio, patinar pela primeira vez no gelo. Para mim eu me saí bem, segundo os treinadores, muito equilíbrio e tudo certinho. Toda essa felicidade é mais uma prova de que não existe nada impossível para Davi. Já tô indo sozinho praticamente, só que ainda não tenho confiança própria, mas estou indo sozinho já. Deslizando na pista ao lado de mais de 10 crianças, Davi mostra que o medo vai ficando para trás. A mãe dele, Dona Adriana, revela que Davi é atleta paralímpico e já ganhou medalha de ouro nos 160 metros de corrida. Ela sabe que essa experiência na pista de patinação no gelo é mais uma conquista. Hoje ele é uma pessoa que se joga, não tem medo e ele não coloca nenhum empecilho na dificuldade que ele tem visual. Isso é o mais importante, que ele não tem fronteira para ele. Para ele é tudo questão de oportunidade, aprendizado e se joga mesmo de cara. Aqui na pista de patinação no gelo são crianças cegas e de baixa visão que hoje têm a oportunidade de sentir que o esporte vale a pena. Uma oportunidade promovida pelo Centro Comercial de Compras aqui do Barra, junto ao Instituto de Cegos da Bahia. É um grande parceiro do Instituto já há muito tempo e eles conhecem profundamente o nosso trabalho. O Instituto existe há 90 anos, atuando na área de saúde, educação e serviço social para as pessoas com deficiência visual. Há alguns anos, sempre que a pista está presente, a gente traz realmente alguns grupos. Já trouxemos a PAI, o grupo de autismos, também estiveram aqui presente, de autistas, e estamos aqui realmente para acolher e trazer esse momento único e trazer uma experiência memorável para todos. Adaptada para atender às necessidades de pessoas com deficiência visual, essa modalidade promove não apenas a atividade física, mas também a socialização e superação dos desafios. Por isso, nosso para-atleta Davi se sentiu livre. Leve, livre e solto. Tá feliz? Muito. Realizou um sonho? Sua mãe tava me falando que você sempre quis patinar no gelo. Realizei. E depois, se tudo der certo, eu vim de novo.